Tudo bem. Você tá bem. Cadê ele? Cadê já ele? Já foi, fora. Para! Atir! Para! Maldito! Para com isso! Cachorro. Para! Cadê você? Foi Hadir. Hadir é o ladrão. Sinto muito, capitão. Eu não sabia, não eu não tem sabia. Como você saber. Sem problemas, Fara. A gente cuida dele. A gente tem que sair daqui. Agora! Meu irmão sempre quis lutar sem regras. Agora ele quebrou todas. O Hadir foi pro norte. Foi levado por combatentes da Aquia nas colinas. Por vontade própria ou à força? Não sabemos. Desculpa, Farah. Mas o seu irmão... É um terrorista. É um recurso americano. Que tá nas mãos de terroristas ou com eles. A luta do Hadir não é a nossa. Ele poderia ter matado todo mundo quando roubou o gás, mas não fez isso. Como sabe disso? Eu estava lá, tentando impedi-lo. Por que não me contou? Pensamos que fosse Alcatala. Não sabíamos que foi ele. Sabemos agora. Hoje à noite a gente vai atrás dele. Eu vou com você. Vai estar caçando o seu irmão. Ele não é meu irmão. Não é mais. O Barkov pedirá uma recompensa por ele. Ah, vamos achar ele primeiro então. Mais uma complicação e vamos ter guerra com a Rússia. Então, sem complicar. Não é uma boa ideia. Fará. A gente se cuida por aqui. Não é bem isso o que significa. Aqui sim. Quero a Fara no time. E não é um pedido. Ok. Tem autoridade de execução. Todos vocês. Vamos repassar. Imagens comprovam que Hadir possuía o restante do gás roubado quando fez contato direto com o executor mais brutal do Alcatala, o açougueiro. A vigilância detectou os veículos deles no complexo nas Montanhas Acros, onde acreditamos ser a fortaleza do Lobo. Alex e Farah aguardarão até segunda ordem, enquanto Bravo 6 lidera a força de ataque para localizar os químicos, encontrar Hadir e eliminar o Lobo. Estamos lá, ó. Vamos fuzilar esse desgraçado. Encarregado para 3-1. Aguarde enquanto me informo. Entendido, encarregado. Esperando. Levantador 1, alvo visualizado, 15 segundos. Entendido 1. Ponha uma visão noturna. A hora é agora. Pecador 1, fique na cobertura. Ok, pecador na cobertura. Pecador. Tudo limpo. 2-4 e 2-6, aguardando aqui. Tudo limpo. 2-4 e 2-6, aguardando aqui. Arrombador preparado. Boa entrada. A porta é nosso ponto de entrada. A frente à direita, limpo. A porta à esquerda é toda sua, sargento. Três desconhecidos. Entendido, três.
parede lateral, boa brecha, indo por trás. 6-3 na porta de trás, primeiro andar limpo. Entendido. Indo até vocês pelo outro lado. Sargento, vamos cortar a energia e deixar esses caras no escuro. Cortando energia. Segundo andar. Comigo. Fica aqui. Sim, senhor. Vá na frente. Indo pro segundo andar. Movimentação. Porta. Esquerda. Verificando à esquerda. Mãos pra cima! Smani Halla, Luhala Krevita Nu. Tudo limpo. Um monte em ação. Um desconhecido. Copiado. Indo proteger a área. Mamindra Hill!
esquerda. Tech por fora, Caio. Negativo pro alvo. Sem sucesso. Copiado, Caio. Vamos ligar as luzes e acabar com eles. Seja feita a luz. Bravo, todos se reorganizando no primeiro andar. Encarregado para 3-1. Na escuta. Quero você a postos para coleta de dados. Copiado. Disquetes, discos e backups nas sacolas, papeladas nas caixas. Mais dois, João. A gente tá vazando? Negativo. Eles querem conversar. Vamos ouvir. Ibni! Willis, deixa ele ir. Johnny Ibni! Obrigada. Willis. Willis Wendeberra. Wendel Tibi. Brafetlade. Tartelard. Shukran. Prendam eles. Casa de chá, comigo. Todas as estações, Bravo está indo para casa de chá para a segunda limpeza. Túneis. Abra aqui, Caio. Abre, Caio. Já deu pra ver que o buraco é mais embaixo. Todas as estações, túnel no prédio 2. Entrando. Certo, pra dentro. Vou na frente. Boa, caçada. Tamo logo atrás de você. Eco 3-1 para 06, a entrada do túnel desabou. Qual a situação? Fomos cortados. É só a gente agora. Como nos velhos tempos. Sim, mas não estamos sozinhos. Estamos no covil do lobo agora. Armadilhas. Fica abaixado. Devagar. Eles estão escondidos por todas as partes. Viada, Nick! Vozes. Lua! Foi você? Não. Mas eles sabem que estamos aqui. Temos que passar por essa armadilha. Você pode desativar. Outro arame. Atenção. Vai, Alex. Eu dou cobertura. Tô vendo. Na alcova à esquerda.
vida. Raimundo! Direita, tudo limpo. A área tá limpa. Tá fedendo a gasolina. Barra limpa à esquerda.
Indo pela esquerda. Podemos rastejar por debaixo. Alex, por que você trouxe ela aqui? Vim por vontade própria. Vem com a gente, Radir. Não! É tarde demais pra isso agora. Apareça e encare a morte. Para, por favor. Essas pessoas querem ajudar a gente. É um mentiroso e um traidor. Você tá errada. Você vai ver. Radir. Radir! Saruhon! Yalla, yalla! في حدا هنيك روح نبه التنين جهزوا حالكم يلا لشوف
تعلم. Consegue flanquear ele? Tô indo. Tô bem. Tô indo até você. Não! Continua atrás do radir. Vou achar um jeito de subir. Cuidado com a retaguarda aí embaixo. Três-um para 06. Câmbio. Todas as estações. Aqui é Eco 3-1 transmitindo às cegas. O alvo ainda tá nos túneis. Estamos perseguindo ele. البنزين.
estamos a ver? Deixa ele dar! Isso não é verdade! Claro que não! Assume o potencial! Somos apenas os compradores! Pegamos as armas e tocamos com elas! Posso ficar aqui embaixo. Lutar sem lamentar, guerrear sem compaixão. Este é o único caminho para se tornar um soldado de verdade. Vamos fazer ataques na população. Tenho que fugir desse fogo. Nunca mais seremos capazes. Tem algo aqui que eu possa usar. Porque sangue derramado em vingança é sempre uma vitória. Você tem que achar uma saída pra cima. Por aqui. É coisa sua? Vocês chegaram longe, mas o que procuravam já se foi. Esse é o lobo. Logo ali. Vai na frente. Só tem eu aqui. Eu sou apenas um libertador. Contador, ele tem um colete. Não tem saída. Esse ele é tem um controle. Ainda contando. Podemos desarmar, Alex. Me ajuda. 20 segundos. Temos que cortar os fios exatamente como eu disser. Não antes. Pronto. Fio verde. Em 3, 2, 1... Merda! Corta. 20 segundos. Temos que cortar os fios exatamente como eu disser. Não antes. Pronto. Fio verde. Merda! Vinte segundos. Temos que cortar os fios exatamente.
exatamente como eu disser. Não antes. Pronto. Fio verde. Em 3, 2, 1, corta. Verde, próximo. Amarelo. Em 2, 1, corta. Amarelo, pronto. O último, vermelho. Tem dois vermelhos. O de cima. Em 2, 1, vai. Merda! Segundos. Temos que cortar os fios exatamente como eu disser. Não antes. Pronto. Fio verde. Em 3, 2, 1, corta. Verde. Próximo. Amarelo. Em 2, 1, corta. Amarelo, pronto. O último, vermelho. Tem dois vermelhos. O de cima. Em 2, 1, vai. Cortado. Desarmado. Muito bem. Graças a você. Bom trabalho. Como aprendeu isso? Muitos anos de experiência. Muitos mesmo. Todas as estações, aqui é o Eco 3-1. As cegas. Bingo. Alvo principal morto em ação. Alex! Se não fosse por mim, hein? Mas eu tô feliz por você. Pena não poder matar ele duas vezes. Valeu, cara. Parabéns pelo trabalho bem executado. Ainda que a vontade de comemorar seja grande, os drinks vão ter que esperar. Hadir e seu novo amigo estão se movimentando. Onde eles estão? Um passo de cada. Ninguém disse que eram amigos. O general jamais concordaria. Norris, eu pedi para você... Diga a eles, Laswell. Ou eu direi. O comando atualizou a designação das forças de Fara. Tudo bem, mas em português isso quer dizer o quê? Eles estão na lista. Que lista? Dos terroristas estrangeiros. Ordenei meus homens a tratar o exército de Fara como inimigo. O quê? São nossos aliados. Não mais. Mantenha apertada a coleira dos seus cães, coronel. Ou o quê? Ou eu vou te enforcar com ela. Kate, essas pessoas precisam do nosso apoio. Não podemos fazer mais nada. Podemos fazer muita coisa. Tô cansado que me digam quem é amigo e quem não é. Alex, não. Vou voltar para o Uzbequistão. Não ficarei com as forças de libertação. O que está fazendo é ilegal. Tenho certeza de que tudo o que fazemos é ilegal. Apenas a parte boa. Você tem amigos por perto. Você também. Obrigada. Por tudo. Ainda não acabou. Acredite em mim. Sempre acreditei. Hadir, é você? Sim, deixa eu te ver. Acorda, Fara. Fara, segue a minha voz. Irmã, vem pras barras. Você está na solitária? 10 dias. Você não tá bem? Sem comida nem água. Irmã. Tudo bem. Eu aguento. Por que colocaram a gente junto assim? Estão te usando pra me pegar. Vão ter que me matar primeiro. Não, Hadir. Preciso de você vivo. Olha. Roubei uma chave. Pra quê? Vamos descobrir. Aqui, pega ela. Segura.
Peguei. Bom, esconde ela. O General Barkov tá vindo. Ele sabe das mensagens. Ele sabe que você é Karim? Veremos. Ah, olha, um reencontro familiar. Que legal. Filho. Quer que isso acabe, fale a verdade. Veritinas, Clad. Façam ele falar. Ótimo. Dere. Tira as mãos dela, seu louco do caralho! Vou matar vocês! Todos vocês! Espero que tenha gostado da visita do seu irmão. Talvez não o veja mais. Cala a boca e vai pro canto. Não olha pra mim, Fara! Não olha pra mim sem permissão. Fala aí, Patrícia! Não olha pra mim sem permissão. Se você planejava escapar, é melhor desistir. Vem cá agora. Esse país lixo de merda é a antessala do inferno. Deve estar com sede. Quer um pouco? Acabou. Vamos pegar água pra você. Vere! Me siga. Ali. Senta aí, Fara. Não tem escapatória, Fara. Ninguém vai vir te resgatar. Eu tô no controle aqui. Posso tornar a sua vida muito mais fácil. Agora, me conta sobre Comandante Karim e as mensagens. As mensagens são minhas. Eu sou Karim. Não, Karim é o líder, você é só a mensageira. Eu fui paciente demais, agora chega! Fica acordado e você vai ver o seu irmão uma última vez. Ele vai te dar algo pra beber. Tenta respirar. Respira, Fara, você consegue. Eu pensei que queria ver seu irmão. Aguenta! De novo! Ah, muito bem. Respira um pouco, Fara! Não desmaie! Que decepção, Fara. De novo. Quem é Karim? Karim morreu. Mentira! Para de proteger ele. Proteja a si mesma. Novadi! Eu achei uma das suas irmãs. Eu não disse nada, Fara. Tá tudo bem, SD. Silêncio! A vida dela tá nas suas mãos, Fara. Fica acordada e ela vive. Desmaie e ela morre. E choras! É mais difícil dessa vez. Por aí não, Fara! Não dá para segurar a respiração para sempre. Vamos deixar uma coisa bem clara. Eu é que mando. Te dei a chance de salvar uma vida. Deixa eu te mostrar como se tira uma. Não, ela tá não, em defesa. Por favor! Robert Richard, olha o que me fez fazer.
Você deve ter fome, Farah. Come. Tá bom? Acha que isso é um jogo? Hã? Acha que pode me vencer? Chega de brincadeira! Seu irmão roubou uma chave de mim. Cadê? Você perdeu a sua chave? Uma tá faltando, mas temos outras. O que é que essa chave é? Acha que é muito esperta. Karin. Sim. Eu sei. Eu sempre soube. Agora, cadê a chave que seu irmão roubou de mim? Mas que chave? Aqui tá escondendo. Esse país é um canteiro farto de terroristas. Eu cheguei aqui para trazer a lei e a ordem para esse país. E nenhum ladrão rebelde vai me deter! Eu vou proteger a Rússia! Silêncio! Стой, не происходит! Забери этих на складе и спалите его нахер! Você não salvou seu povo, Farah Karin. Condenou eles! Вертолеты, быстро! Bem difícil. Lâmina afiada. Preciso ir agora. Pedras. Acho uma saída fora. Talvez aqui. Dá para usar as pedras. Os botões destrancam as portas. Sim, funciona. Posso usar isso para subir. Obrigado, general. Não entro. Tenho que entrar ali. Encontro o Hadir. Я не могу так.
Aqui só tem uma saída. E você não vai passar por mim. Tô chegando, irmãs. Para! Por aqui. Irmãs, você escapou. Sabia que ela escaparia. Os guardas são... O que está acontecendo? Obrigada. Para! Vem! As armas estão aqui. Valeu, Hadir. O Barkov matou a Zedê lá embaixo? Sim, a gente vai matar ele. Os guardas estão voltando. Rápido, vamos pegar eles. Como? A ponte e atire até eles caírem, como a gente disse. Muito bem, irmãs. O Barkov trancou os outros no depósito. Vamos pra lá antes que matem todo mundo. Obrigada, Karim!